Zélia procurou um médico porque sentia muitas dores no corpo. Em dezembro de 2022, ela descobriu que tinha câncer de mama. Exames mais detalhados revelaram que a doença já tinha se espalhado e atingido também a coluna. Foi assim assustador. O medo, você perde o chão, você não tem perspectiva do futuro. A gente estava terminando 2022 para começar 2023. Aí você fala assim, o que será? A tristeza invade a alma de uma maneira em que você não consegue ver graça em nada. O câncer foi descoberto em estágio avançado. Foi indicado um tratamento paliativo para amenizar os sintomas. Mas Risélia não se rendeu. Com o apoio da família, decidiu lutar contra a doença e a tristeza que chegou com ela. Eu falei assim, então vamos ver o que, que mata o câncer. Aí eu falei assim, o psicológico da pessoa tem que estar, ó, 100%. Alimentação, você também tem que mudar. Aí eu comecei a pesquisar, que tinha muito a ver com o emocional, com a alimentação, com o bem-estar, a tristeza, né? Estava invadindo a minha alma de uma maneira que você chorava, chorava muito. Aí eu falei assim, vamos mudar. Menos de um ano depois, Risélia tocou o sino da cura, cantando uma canção religiosa. Ela segue em acompanhamento médico, mas os exames mostram a remissão da doença. Segundo o médico oncologista e diretor clínico do Hospital Alfredo Abrão, estudos recentes revelam que um número maior de pacientes tem alcançado a cura contra o câncer. Tem um estudo recente americano, foi publicado, se não me engano, em 2021, onde foi feita a análise de todos os diagnósticos de tumores malignos, né, tirando de pele não melanoma, que são tumores muito, muito simples de serem curados. Então, a maioria desses tumores malignos americanos, diagnosticados numa determinada época, a chance de cura global é em torno de 67%. Mas, como eu falei, isso é um global, varia muito de tumor para tumor. Um tumor de pâncreas, a chance de cura é muito menor. Um tumor de pulmão, a chance de cura também é muito menor. Um tumor de mama e de próstata, as chances de cura e de controle são muito maiores. Como uma coxa de retalhos, o tratamento contra o câncer é multidisciplinar. Envolve vários especialistas que vão tratar diferentes partes do corpo e da mente. Já se sabe que os pacientes que encaram o tratamento com fé e otimismo têm maior chance de cura. Isso influencia muito. A parte psicológica, ela é muito importante durante o tratamento. Os pacientes que têm um apoio familiar, um acompanhamento multiprofissional, eles conseguem fazer melhor a quimioterapia, conseguem ciclar nos tempos certos, têm menos efeito colateral, têm melhores respostas, sobrevivem melhor. E às vezes se curam mais vezes também. O câncer volta menos na população que tem uma parte psicológica melhor. Então é muito importante o apoio familiar, o acompanhamento multiprofissional desse paciente. Diante do diagnóstico, Risélia não se entregou ao desespero. Pelo contrário, viu nele a chance de recomeçar e construir uma vida mais plena e saudável. Você ser diagnosticada com câncer não é fácil. Você vai perder o chão. Mas não é o fim. Declare, porque o Senhor Jesus, ele cura. Eu vou falar para você, para mim não foi fácil, mas também declarar através da palavra do Senhor. Pedir para o Senhor tirar a tristeza do meu coração. E eu comecei a lutar. E foi assim, com muita fé em Jesus, que eu consegui. Se eu estou aqui hoje, é porque tem um Deus no céu primeiro.